Make my mama proud. Never wanted to let my mama down. Staring from the ground, looking at the clouds. A million views later, look at me now. Pessoal, tudo bem contigo? Espero que esteja comigo, tá? Pra quem não conhece, eu sou o Pan, mais conhecido como Menoco. Então tá aqui, essa é minha sobrinha Ivanisa, esse é Menoco. A cara de... Ei, minha boca tá suja. Só tava saindo, tava comendo. Não se preocupam. Não sei que eu sou. Eu não como muito, não se preocupam. Já, tá aqui. Tá aqui minha irmã. Essa é a Adelina. Pessoal, estamos aqui, chegamos até ao nosso destino. Se você vê, é, sítio é organizado, está aí a piscina. E vocês vão ver aí mesmo, nesta mesma piscina. Vão gostar tanto. Então, se vão gostar, começa já a deixar o vosso like, vamos ver como é que o vosso boy Palm Lodge é bom. Vocês verem aqui, no lado aí tem um jardim, uns coqueiros. Aí tipo tem uma fonte, boedou pra fonte. Ainda aqui, já tá muito dope o vlog, então o vídeo não ser muito comprido, apesar que tá doce. Vou deixar com vocês. Pessoal, quanto vídeo ele tá falando? Eu encosto mais. Vai me pagar. Já vou te pagar as visualizações. Pode me pagar. Então a piscina tá boa. Dope. Já me dá bem aqui. Vou mostrar pra vocês. Só isso. Eu só não gosto nada. Ela tá um pouco desnudada. Tá boa assim. Muita população não. Então. Ai. Perfeito. Em 3, 2, 1, olha aquela visão!
pessoal, pessoal, estamos aqui mais uma vez. Então vou vos mostrar dentro da piscina como é que é tão legal. Vou nadar dentro da piscina com vocês. 3, 2, 1. Aqui depois daquela ediçãozinha, sei que vocês gostaram, como o editor é mal. Hã? Diga. Já, estamos em casa, está bem vazio, já. Me sinto mais à vontade em fazer vlog, porque estou com a minha família. Hã? Cada casal bonito. Cheiros, vê mais cheiros. Que senhora. Eu acho que aqui nessa piscina de noite fica melhor, já. Não, Delina? De noite fica bem, bem fixe. Volto já com vocês. Daqui a pouco aqui terminando mais um vídeo. Só pra ver que o dia tava dope mesmo, dope. Se vocês viram a edição, se gostaram da edição, se gostaram da maneira como eu coisa, se gostaram, então deixa aquele like. Não, sempre siga as minhas redes sociais, sempre, olha, se gostaram desse vlog, vai ter mais vlogs como esse, só você se inscrever, se colar no mundo do Pan Vlogs, se colar no mundo do Menoco. Então, falou, é nóis. É nóis, fui!